Oi pessoal, tudo bem aí com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui ao meu canal Marli Pereira. Hoje eu estou aqui e vou dar essa dica para vocês de como preparar esse chá maravilhoso que elimina sua tosse. Gente, fica ligadinho que vale a pena mesmo, esse chá é natural, tá? Ele não tem contraindicação, assim, a não ser a pessoa mesmo que já teve um problema seríssimo no seu pulmão. Eu não aconselho estar tomando, né? Mas, caso ao contrário, pode tomar, tá, pessoal? É um chá, gente, natural, com coisas simples que nós temos próximo de nós, na nossa casa. Eu não tenho na minha casa, mas eu busquei na casa da minha nora, tá? Por isso que eu tô com essa roupa diferente quando eu estava colhendo, porque eu colhi em outro horário, para poder gravar esse vídeo, gente. Porque eu sei que é muito importante mesmo, né? Às vezes a gente tá com aquela tosse e não sabe como eliminar, tá? Pessoal, aqui eu faço a dica, eu passo a dica, pessoal, que eu uso, tá? Que eu faço. Essa dica, gente, eu fiz muito pro meu filho quando ele era criança. E adulto, né? Até hoje eu faço para ele, porque quando ele tinha uns 5 anos, ele teve uma tosse muito forte, gente. E aí meu sogro, né, que não está mais entre nós, me deu essa dica, né, de fazer esse chá. Porque às vezes a criança não quer ficar tomando remédio de farmácia, né? É difícil dar remédio para criança. E com o chá, ele tomava de boa. Então, gente, olha, é muito bom mesmo, tá? Inclusive, eu tô fazendo um pouquinho aqui para mim, não que eu estou com tosse, mas eu tô rouca por causa que eu falo muito, né? Então, vou fazer um pouquinho, já vou aproveitar, vou tomar, tá? Ele é muito bom mesmo, gente, tá? Então, esse chá é muito bom mesmo. Assim, as dicas que eu dou, gente, é porque eu faço, tá? Não é só para gravar o vídeo, é porque realmente eu já fiz, já experimentei, deu certo e por isso eu compartilho com vocês, tá bom? Então fica a minha dica, essa dica maravilhosa de chá para combater a tosse natural, tá? Esse chá, vou mostrar para vocês aqui com o que eu faço. Dá uma olhada lá, eu catando essas folhas para vocês. Oi, pessoal, olha aqui onde eu tô pegando folha de manga, gente, para fazer esse chá maravilhoso, que é o chá de manga. Aqui na casa da minha nora, ó, tem esse pezão de manga, tá? Que logo, logo eles vão tirar. Então eu tô aproveitando aqui para fazer uma gravação para vocês desse chá maravilhoso, gente, tá? Fica ligadinha aí. Que esse chá é muito bom mesmo, gente. Tá? Aproveita a dica aí de hoje e aproveite e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Deixa o like aí para mim e os comentários aí que vocês estão achando dessa dica, viu? Daqui a pouquinho eu faço o chá e mostro para vocês quando eu chegar lá em casa, eu vou fazer esse chá para vocês. Bom, pessoal, viram lá eu pegando, né, as folhas de manga, mas é muito importante, gente, que nós sabemos fazer o chá. Porque o chá também, gente, ele tem a maneira correta. Às vezes, eu sei que o chá de folha de manga faz bem, mas às vezes não faz corretamente e aí acaba, né, pessoal, deixando a eficácia de lado, tá bom?
Então fica aí ligadinho comigo até o final para que vocês possam ver como que eu faço esse chá. Bora lá comigo para essa dica de hoje? Então vem comigo. Mas antes não se esqueçam, tá, pessoal? Se inscrevam aí no meu canal se você ainda não é inscrito, para você não perder nenhum conteúdo. Ative o sininho, tá bom? Das notificações e também, pessoal, no final aí, ó, não esqueça, se você gostou, deixar o like para mim, tá bom? E também compartilha com mais pessoas, porque é muito bom, gente, a gente compartilhar essas dicas maravilhosas, ainda mais, né, pessoal? Um chá natural para combater a tosse, né, gente? Isso é maravilhoso. Então, bora lá comigo com essa dica. Precisa só, ó, gente, vocês viram? Eu vou mostrar aqui para vocês, tá? O que nós vamos precisar. Pessoal, vocês viram que ontem, no vídeo que eu fiz, colhi essas folhas saindo do meu trabalho, né? Vocês viram que eu peguei mais de 3 folhas, porque eu vou precisar só de 3 folhinhas, gente, de manga, tá? E aqui eu tenho mais 3, mas eu só vou usar realmente, gente, 3, tá? Eu não sei o que que é, porque meu sogro sempre falou, é 3 folhas, não é 4, não é 5, não é 6, são 3 folhinhas. E não são 2, tá bom? Vou 1 copo de água filtrada ou mineral. Não use água da torneira, pessoal. Então, pessoal, agora vamos para o fogo, para vocês verem como que eu faço esse chá que combate a tosse mesmo, tá? Ele é natural e vamos lá comigo para vocês estarem vendo como que eu faço esse preparo desse chá. É muito importante, pessoal, que façam como estou fazendo, tá bom? Bom, pessoal, aqui eu vou levar ao fogo, tá? As minhas 3 folhinhas, tá? De manga, lavadinha já estão, tá? Já higienizei. E aqui, pessoal, ó, não tem nada, ó. Eu só vou deixar ela tipo... Porque como elas são verdinhas, tá? Não pode ser folha de manga velha, tá? Aquelas já caída no chão, colhida na hora, tá? Elas são bem, não são folhas velhas, são folhas mais novas, não muito nova, mas também não muito velha, tá? E aqui, pessoal, eu deixo ela esquentando um tempinho aqui. As pessoas mais velhas, né, pessoal, sempre nos ensina coisas importantes, né? Deus deixou a natureza, né, para que nós, seres humanos, pudéssemos sobreviver, né? Não só dependente de medicação, de remédios comprados, né? Mas da natureza, né, gente? Ó, tá vendo? Meio que deu uma torradinha nela. Aí vamos colocar o nosso copo de água, tá? E vamos deixar ele dar uma fervidinha aqui, pessoal. Pessoal, já está fervendo, tá? Vou desligar e vou abafar ele, deixando por 5 minutos. Bom, pessoal, já está pronto aqui o meu chá. Esse chá natural que combate a tosse de verdade, tá? De folha de manga. E eu quero aqui, pessoal, mostrar para vocês, tá? Como que ele ficou. 5 minutos se passaram, pessoal, ó. E o chazinho tá aqui. Tá? Vou mostrar aqui no copo. Tá? Não vou usar xícara não, gente. Mas aí tem gente que gosta de tomar à noite, fazer aquela... Colocar numa xícara bonita, tomar seu chá, tá? Fica à vontade. Gente, aqui não tem outra nada, a não ser o chá mesmo, ó. Pode ver a cor? A corzinha dele, ó, ele ficou uma palha, tá? Cor de palha. Um amarelinho bem clarinho mesmo,
tá? É assim que ele tem que ficar. Também, pessoal, se você for dar para criança ou até para você, adoce com mel, pode colocar, tá bom? Eu não vou colocar nada, porque eu tomo assim, tá? Ele é eficaz assim, mas não tem criança que não quer aquele docinho, põe o mel, tá? Ah, posso pôr açúcar? Um pouquinho, uma colherinha, só para dar aquele docinho que às vezes você não tem o mel, coloca, tá? Porque a eficácia é a mesma. Aí, pessoal, ó, saúde para nós, tá bom? Eu vou ficando por aqui com o meu chá. E que Deus abençoe, pessoal, a vida de vocês, que vocês continuem aqui comigo. Sempre estou compartilhando alguma dica no meu dia a dia. Pode fazer aí na casa de vocês, que vocês vão ver que dá certo mesmo, tá? É um chá natural que combate a tosse realmente, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa dica de hoje. E eu espero vocês no nosso próximo vídeo. Conto com vocês. Se inscreva, compartilha, tá? Deixa o like aí pra mim. Beijo no coração, gente. Até o nosso próximo vídeo. Tchau. Deus abençoe vocês.